sempre apela pra nós dois. Eu acabo repetindo a dose difícil que ela é viciante. E eu que não sou iniciante, fico pra coadjuvante dentro do nosso romance. Let's go, será que dá pra entender? Bagulho irritante, ficar de briga, eu vou viver. Sei que não dá pra você, mas fica tranquilo, relaxa que eu vou resolver. E que o mundo se prepare pra virada, porque ela não quer mais saber de nada. É que ela não quer mais saber de nada. Me chama de